I do not love you as if you were salt rose or topaz, or the arrow of carnations the fire shoots off. I love you as certain dark things are to be loved, in secret, between the shadow and the soul. I love you as the plant that never blooms, but carries in itself the light of hidden flowers. Thanks to your love, a certain solid fragrance, risen from the earth, lives darkly in my body. I love you without knowing how, or when, or from where. I love you straightforwardly, without complexities or pride. So I love you because I know no other way than this, where I does not exist, nor you, so close that your hand on my chest is my hand, so close that your eyes close as I fall asleep. Hoje, vocês estão unindo as vossas mãos para dizer, simbolizar que vão buscar trilhar a mesma direção. Ainda que eu falasse língua, as dos homens e dos anjos, se eu não tivesse amor, seria como um sino ruidoso, ou como um símbolo estridente. Ainda que eu tivesse o dom da profecia, o conhecimento de todos os mistérios, se eu não tivesse o amor, eu não seria nada. O amor é paciente. O amor é sempre prestativo. O amor não é invejoso, não se ostenta, não se incha de orgulho. O amor nada faz de inconveniente. Não procura o seu próprio interesse, não se irrita e jamais guarda rancor. O amor não se alegra com a injustiça, mas, pelo contrário, se regozija com a verdade. O amor tudo desculpa, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor jamais passará. Fucking hands up.